Boa noite a todos. Boa noite. Com muita felicidade e alegria estar aqui novamente, minha segunda vinda a essa casa, para intermediar reflexões e aprendizados dos ensinamentos de Jesus. Poder intermediar aqui a luz divina através da verdade para todos nós necessitados, encarnados e desencarnados. E como a espiritualidade benfeitora, ela programa tudo, né? Tudo é planejado. Vê que essa psicografia que o Mário acabou de ler tem tudo a ver com a nossa reflexão de hoje. Que nós vamos aqui falar um pouquinho sobre a lei de causa e efeito. E é tão importante a gente entender a lei de causa e efeito. Com o entendimento dela, a gente consegue amenizar os nossos sofrimentos, a gente consegue viver melhor e construir um futuro de mais paz, de felicidade, de alegria, de amor. A lei de causa e efeito também é chamada de karma. Bom, antes de a gente definir, eu gostaria de repetir uma mensagem de Jesus que nos fala e todos os benfeitores ratificam: a verdade vos libertará. E se a gente reparar, ao longo desses últimos tempos, essa verdade cada vez mais se amplia. Cada vez ela vem de forma mais forte, mais clara, mais objetiva. E o Espiritismo tem nos propiciado isso. E a ciência, recentemente, tem ratificado e confirmado tudo que os Espíritos benfeitores têm nos falado já há tanto tempo. Essa permissão que nos está sendo dada do conhecimento da verdade, ela não é à toa. Ela tem um objetivo. E esse objetivo é de nos ajudar. Então, uma bênção a gente poder receber essas informações, a gente ter esse conhecimento e, a partir dele, então, a gente poder acertar o nosso caminho, nos reajustarmos na nossa caminhada. Então, eu gostaria primeiro de definir o karma. Existem muitas más interpretações do karma. Karma é um termo vulgarizado entre os hindus. E, na realidade, ele significa causa e efeito. Na verdade, é uma conta do destino, criado por nós mesmos. Nós criamos essa conta, esse débito. Na verdade, é a justiça divina, que está acima da justiça humana. Os benfeitores, eles previram que as leis humanas, elas serão incorporadas na lei divina. Isso é uma questão de tempo. Então, vocês observem que a cada tempo que passa, as leis vão modificando, elas vão se aprimorando, elas vão tendo mais sensibilidade, mais humanização. É um processo. E vai acontecer a interação. E essas leis irão se encaixar dentro das leis divinas. Mas, por enquanto, muitas coisas que a lei humana preconiza, as nossas leis, como cidadãos e tudo, muitas delas elas não estão de acordo com as leis divinas. Então, nós temos que tomar muito cuidado, porque muitas vezes a gente quer ser certinho, Caxias, e faz, então, a nossa vida pautada nas leis humanas. Mas é importante a gente ter esse conhecimento de quais são as leis divinas para que a gente não se afronte com elas e possa adequar, pelo menos, o nosso interior, pelo menos nas nossas atitudes. Então, o karma é uma conta criada por nós mesmos, está relacionado à justiça divina, mas não é para punição. Deus não nos pune. Ele quer o quê? Ele quer que a gente melhore. Ele quer que a gente vingue. Vingue pelo motivo pelo qual nós fomos criados. Nós fomos criados para quê? Para amar. Amar e ser amados. Nós fomos criados para ser felizes, verdadeiramente. Nós é que nos desviamos nos caminhos, através das ilusões terrenas aqui, principalmente. Então, não é uma punição. A lei de causa e efeito é para o nosso reajustamento.
a nossa recuperação. Tem um texto pequeno do André Luiz, meu xará, no livro Ação e Reação, psicografado por Chico Xavier. Ele nos esclarece bem essa questão da lei de causa e efeito. Então, ele nos fala assim, ó, o espírito, em verdade, gasta o que não lhe pertence, mas os recursos que recebeu por empréstimo para a sua sublimação. Não há progresso sem justiça na aferição dos valores. A morte funciona como um juiz inexorável. Agora, o mais importante, cada alma cria na própria consciência os créditos e os débitos. Cada alma cria na sua própria consciência os créditos e débitos que lhe atrairão as alegrias e as dores, as facilidades e os obstáculos no nosso caminho. Na verdade, como nós sabemos, passado pelos benfeitores, que o nosso grande juiz após o túmulo é a nossa própria consciência. E ela é implacável. A gente pode aqui criar vários recursos psicológicos para justificar as nossas mazelas, os males que causamos, se justificar o tempo todo, se enganar. Mas depois que a gente passa para o plano espiritual, a nossa consciência ela vai pesando. E já pesa aqui. A gente sabe quando a gente pisa na bola, quando a gente faz um mal a alguém, quando a gente erra, quando a gente escorrega. A gente sabe. A consciência, a voz da consciência. Porque todos nós temos o DNA divino. Todos nós temos DNA. Nós somos filhos de Deus. Nós somos irmãos de Jesus. E nós fomos criados com o objetivo de chegarmos ao estágio angelical. Chegarmos próximo de que Jesus nos mostrou, que Jesus é nosso modelo e referência. Nesta humanidade aqui na Terra, nós não tivemos nenhum espírito mais evoluído, mais iluminado do que Jesus. Então, ele é o nosso modelo. Por isso que ele nos falou que ele é o nosso caminho, para nós seguirmos os passos dele, para que nós possamos alcançar a nossa verdadeira felicidade. Então, esse texto do André Luiz é muito importante. E é importante a gente reconhecer essa lei de causa e efeito. Por quê? Porque nós precisamos ter responsabilidade sobre os nossos atos. Nós precisamos ter esse conhecimento da importância da responsabilidade dos nossos atos. Nós precisamos aprender a usar o nosso livre-arbítrio. Nós precisamos aprender a usar o nosso livre-arbítrio. Porque Deus nos deu o livre-arbítrio. E a gente normalmente não usa direito. E a gente se complica. A gente se complica e vai acumulando complicações lá para frente. A gente vai aumentando os nossos débitos. E aí a gente cria as nossas próprias dificuldades. Ainda nesta vida, depois na erraticidade, no plano espiritual, e depois nas próximas reencarnações. Por isso nós precisamos enxergar que o nosso momento é o agora, é o hoje. Nós temos que plantar o nosso futuro hoje. Parar de remoer o passado, porque acaba nos atrasando. Parar de ficar pensando no futuro, porque nos cria ansiedade. E atuar neste momento, que é agora, como nós estamos aqui reunidos todos nós, graças a Deus. Fazendo o quê? Estudando, aprendendo, refletindo os ensinamentos, recebendo esse amparo divino da espiritualidade benfeitora, da mentora desta casa, dos nossos mentores, dos nossos anjos guardiões, e recebendo essa força e essa energia do plano superior para nos dar o gás que precisamos para quando sairmos dessa porta aqui, hoje à noite, sairmos mais fortificados, mais centrados, mais serenos, mais aliviados, mais consolados, para que sigamos a nossa caminhada. Uma caminhada para o bem, uma caminhada para a nossa felicidade. Só que nós temos que ter paciência, porque nós temos que reconhecer as nossas limitações ainda,
as nossas imperfeições. Somos ainda espíritos endividados. Esse mundo que vivemos, embora esteja passando agora por um momento de transição, que estava previsto para século XXI, saindo do mundo inferior de provas, expiações, de dores e sofrimentos, para um mundo de regeneração, onde o bem vai começar a prevalecer, e isso é irreversível, com ou sem a nossa ajuda? Porque o nosso livre-arbítrio, ele tem limites? O nosso livre-arbítrio, ele tem um limite, que é quando a gente começa a prejudicar o progresso do mundo que a gente vive. Nós não temos esse direito, e muito menos esse poder, de prejudicar o progresso do mundo que a gente vive. O nosso mundo, ele está em processo de progressão. E que nós temos que fazer o quê? Aproveitar. Aproveitar esse momento. E irmos juntos. E irmos juntos para evoluirmos juntos. Porque já está previsto que aqueles que continuarem no equívoco, e continuarem com a falta do bem, e continuarem persistindo no mal, não mais reencarnarão aqui nesse planeta, nesse mundo que nós vivemos. Eles reencarnarão em mundos mais inferiores, mais primitivos que o nosso. Não como uma punição, mas como uma necessidade para que esses espíritos inferiores, que não conseguiram se reajustar, possam se melhorar. Eles vão conseguir melhorar e ajudar espíritos ainda mais inferiores em planos mais inferiores. Então nós não podemos perder esta oportunidade que nós estamos tendo. Todos nós estamos tendo oportunidades. Se vocês pararem para analisar, todos nós estamos tendo oportunidades. E oportunidades assim, de começar agora a plantar o nosso bem. Começar agora a nos reajustarmos. Esqueçam o mal que fizeram. Façam o bem a partir de agora. Porque a gente sabe que o bem que nós fazemos, ele vai neutralizando os males que causamos. Todas essas mensagens que eu estou aqui intermediando não são minhas. Algumas do meu xará, mas não são minhas. Então é importante que a gente reconheça essas leis e saiba a diferença entre as leis humanas e as leis divinas. Os desvios das leis são corrigidos através dos mecanismos da dor, correção e reparação de nossos erros. E aí nós temos a primeira conclusão importante para nós reforçarmos aqui nessa noite. Não há injustiçados. Não há injustiçados. Podem ter certeza disso. Ah, mas eu não merecia isso. Mereceu. Por algum motivo. Ah, mas eu não lembro de ter feito nada que pudesse me causar isso. Bom, pode não lembrar de alguma coisa desta vida, mas com certeza tem alguma coisa a ver com o pretérito, com a vida passada. E que nós estamos nesse momento enfrentando essa adversidade, enfrentando esse conflito, muitas vezes familiares, para poder nos reajustar. E Deus nos dá essa oportunidade de, às vezes, um único, uma pessoa que nos fez muito mal lá no passado, no pretérito, ou pessoas que nós fizemos muito mal, venha nesta vida como um filho, como um pai, como um irmão, para permitir o quê? Permitir o resgate, o reparo, e que nós possamos, então, com este inimigo, ex-inimigo, ser, a partir de agora, um amigo, um familiar, em que a gente crie laços de amor. Porque o objetivo todo é que a nossa família real, ela aumente a cada encarnação. A família espiritual, ela é maior que a família consanguínea, do que a família terrena. Não necessariamente a família consanguínea, ela será a nossa família espiritual. Mas normalmente nós reencarnamos no mesmo mundo, no mesmo grupo, na mesma, com os mesmos pares. E o objetivo é o resgate e criar laços de amor, para que eles passem a fazer parte da nossa família espiritual. Porque o objetivo, gente, é que a gente consiga amar mais. Não é amar só os nossos filhos, para que a gente possa amar os filhos dos outros também. Esse é o objetivo maior. E esse é um dos objetivos da nossa reencarnação. De várias existências nossas aqui, no mundo encarnado, para que nós possamos ir nos depurando, resgatando e aumentando os laços de amor. Esse é o objetivo. Ou seja, não tem punição. Doutor Bezerra de Menezes, ele tem uma mensagem muito interessante,
que ele nos fala. Deus não nos pune. Ele nos dá a oportunidade de nos corrigirmos dentro dos nossos erros. Isso é muito legal. Então não é punição. Bom, Deus é misericordioso. Então não existe a lei do talião, olho por olho. O que ele quer é que a gente aprenda, para que a gente não erre mais e para que a gente possa alcançar a nossa felicidade verdadeira, a nossa saúde espiritual. A nossa saúde espiritual. Então, fique claro que o objetivo da lei de causa e efeito é a nossa libertação, é a nossa renovação, é a nossa progressão espiritual. Esse é o grande objetivo da lei de causa e efeito. Mas como que isso se sucede? Como que isso acontece? Através de quê? Através da reencarnação. Não há outro meio. Por isso que Jesus falou, é preciso nascer de novo. E nascer de novo várias vezes. E quantas vezes forem necessárias. Para que a gente possa realmente evoluir. Os benfeitores nos falam que no plano espiritual há um refazimento. Há muito estudo. Muito estudo, assim como nós estamos fazendo aqui hoje. Muito estudo. Mas a escola prática é aqui. A provação é aqui. A expiação é aqui. Porque é aqui que a gente tem essa oportunidade de estar no corpo encarnado, cobertos, para não enxergarmos, não lembrarmos do nosso passado, que é uma bênção. Imagina, é uma bênção isso. E como nós iríamos resgatar laços com pessoas que de repente foram muito inimigas nossas? Então é uma bênção. Você imaginou se você de repente vem à sua memória que você matou uma porção de pessoas na outra vida? Estuprou várias pessoas, crianças, e de repente isso vem na sua mente, como que você vai lidar com isso? Então Deus é muito misericordioso, porque Ele nos permite essa amnésia temporária, para que a gente possa então progredir e resgatar. Por isso que não é olho por olho, não é lei do talião. Então é através das reencarnações. E lógico que são inúmeras, porque isso não é assim. É um processo de merecimento, de esforço, de trabalho, sacrifício, abnegação que nós precisamos conquistar. É meritocracia, sim. É por merecimento. E esse merecimento é individual. O que nós devemos é nos amparar, nos ajudar. Mas cada um vai passar pela porta estreita individualmente, através dos seus próprios passos. É a mesma história do professor com o aluno. O professor ensina o aluno. Dá lá a matéria, dá reforço. Mas quem que faz a prova? É o aluno. O professor não pode fazer a prova pelo aluno. Quem que vai passar? É o aluno. O professor ajudou. Mas também se o aluno não quiser ser ajudado, não adianta. Se ele for às aulas, se não prestar atenção, se ele chegar em casa e não estudar os livros, ele não vai conseguir passar. Acontece o que com ele? Recuperação. E se continuar, perde de ano. E o que acontece com ele? Vai se atrasando. E vai aumentando o seu próprio sofrimento. É isso que acontece conosco em relação a Deus. Não é? Uma simplificação de exemplo. Mas é exatamente isso. A essência é a mesma. Isso é importante porque nós precisamos parar de botar para os outros. Nós precisamos parar de botar, porque a gente sempre tem que achar a culpa em outra pessoa. E quando não é em outra pessoa, é botar a culpa em Deus. Ou então a culpa no obsessor. O problema é o obsessor. A gente que atrai o obsessor. Porque se você começa a praticar o bem, a ter sentimentos e pensamentos bons, a se esforçar, a permitir a luz, orar todos os dias, quando acorda, na hora que vai dormir, na hora que vai trabalhar. Se controlar nos seus impulsos, nos seus instintos primitivos. Se esforçar, fazer o bem, trabalhar no bem. Ah, não há obsessor que aguente, ele cai fora.
a gente que atrai. Porque existe uma coisa que é a lei. As energias afins se atraem. Os laços entre encarnados e encarnados. Entre encarnados e desencarnados. E entre desencarnados e desencarnados é por afinidade. Energia boa atrai energia boa. Energia ruim atrai energia ruim. Os cientistas já estão conseguindo ver isso. Albert Einstein já falava sobre isso, que nós somos um conjunto de energias. E que nós temos que direcionar se essas ondas vibratórias vão para o bem ou vão para o mal. Se estão indo para o mal, a gente se complica. Porque aí a gente está se deixando conquistar pelo velho homem, que somos nós mesmos ontem, piores. Porque a espiritualidade fala que nós hoje somos a melhor versão. A nossa melhor versão é a atual. Então, e nós estamos toda hora sendo o quê? Assediados pelas nossas más versões anteriores. Isso chama-se auto-obsessão. E muitas vezes a gente não resiste. São os nossos, as nossas más inclinações. As nossas más inclinações são os indícios do que nos resta corrigir. As nossas más inclinações são os indícios do que nos resta corrigir. Então, nós precisamos reconhecer quais são as nossas más inclinações. E já sabemos. Garanto que todo mundo que está aqui sabe qual é a sua má inclinação. Suas más inclinações. Todos nós sabemos. Nós temos que reconhecê-las. Não precisamos, não podemos colocar debaixo do tapete. Nós precisamos reconhecê-las. É fundamental reconhecê-las. Jesus já nos deu essa dica. Conheça-te a ti mesmo. É o único caminho de a gente reconhecer as nossas falhas, os nossos defeitos, as nossas más inclinações e começar a trabalhá-las. Porque nós precisamos trabalhá-las. É o trabalho interior. Gente, a felicidade nossa não está fora. Ela está dentro. Tudo depende da forma que nós encaramos a vida. Tudo depende da forma que nós olhamos as coisas ao nosso redor. Se nós temos a lei de causa e efeito compreendida em nossa mente, nós vamos saber o seguinte: aquela pessoa que nos agride muito, que nos faz mal hoje, é porque essa pessoa, provavelmente, nós fizemos muito mal a ela, lá atrás. Então, primeira coisa, ó, eu tenho que me acertar com essa pessoa. Por isso que Deus fala, para amar os nossos inimigos, dar outra face. Ah, isso é impossível. Eu não estou nesse nível ainda. Talvez lá no futuro, depois de muitas reencarnações. Não, não. Por isso está sendo nos dado esse conhecimento. Esse conhecimento está sendo permitido para a gente, porque nós precisamos dele. E nós precisamos utilizá-lo em nossas vidas, não na vida do outro. Jesus esteve aqui e não impôs nada a ninguém. E nem tentou convencer ninguém, ele transmitiu a luz. E ele mesmo reconheceu que naquele momento poucos captaram. Até os seus apóstolos vacilaram muito, inclusive no momento do seu calvário. Então, na realidade, é um processo evolutivo. Ele sabia, ele avisou. Ele avisou que nós iríamos ter 18 séculos de sofrimento. E nós tivemos 18 séculos de sofrimento, de perseguições aos cristãos, de atrocidades na humanidade, as guerras mundiais. Foi muita coisa ruim. Mas ele previu que nós iríamos começar a melhorar depois dos 18 séculos. E os benfeitores vêm confirmando. E que o século XXI, que é esse que nós estamos, é o século da virada. É o século das coisas acelerarem. O pessimista não enxerga isso. Como diz Bezerra de Menezes, o pessimismo é o quê? É o mal que nos cega, que faz a gente empacar. Então, a gente só vê o lado ruim das coisas. Se nós analisarmos racionalmente o que está acontecendo no momento com a humanidade, é coisa boa. As sujeiras estão vindo à tona para serem limpas. Chega de esconder debaixo do tapete. Chega de tanta hipocrisia. Vamos botar as cartas na mesa. Vamos limpar a sujeira.
Esse é o processo de transição. E agora, o que mais os benfeitores nos advertem? Trabalhar o nosso interior. Trabalhar o nosso interior. Olhar para nós mesmos e trabalhar essas nossas mais inclinações. Essa é a nossa grande missão neste momento. E nós, espíritas, nós temos uma importante missão. Primeiro conosco, com nós mesmos. E sabemos utilizar esse conhecimento na nossa vida, individualmente, dentro da sua família, dentro da sua profissão. Estudar, aprender e praticar. E aí nós temos a obrigação de transmitir. Essa obrigação de transmitir não é para impor e não é para tentar convencer ninguém. O Espiritismo não tem objetivos de fazer proselitismo. Ou seja, nós não queremos que todos sejam espíritas. Não é o objetivo. A Providência não fala sobre isso. Que todos nós sejamos espíritas. Não. A Providência fala que todos nós sejamos cristãos. Pessoas boas, do bem, sem maldade. Não tem espaço para maldade. Não tem espaço para maldade. Essa é a Providência. Agora, o Espiritismo vem como um instrumento fundamental. Porque ele vem límpido, cristalino. Trazido pelos benfeitores, que nos esclarece as parábolas de Jesus, sem deturpação. Ora, o Espiritismo fala para não se meter em política, para não cometer o mesmo erro que a Igreja Católica cometeu, foi se meter em política, em poder, começou a usar a palavra de Jesus para invadir países, continentes, explorar, matar em nome de Jesus, deturpou tudo. Agora está se reajustando, pode reparar que está se reajustando, esse Papa já é diferente. É a Providência. Nós não estamos aqui para criar confusão entre as religiões e as crenças. Não é esse o objetivo. Por isso que a gente nem deve chamar Espiritismo como religião. Por isso que é chamado como uma doutrina. Até porque o Espiritismo surgiu da ciência. O surgimento do Espiritismo foi pela ciência. Allan Kardec, um pesquisador, um cientista, na França, pela sua tendência, seu tino de pesquisador, se despertou com os fenômenos mediúnicos que estavam acontecendo naquela época, principalmente nos Estados Unidos, e ele começou a missão que ele nem sabia que era a missão de fazer a codificação e de receber todas essas informações elevadas de espíritos benfeitores em todas as partes do mundo, por vários médios diferentes, falando a mesma coisa, e ele sendo muito metodológico. Porque o que ele montou é uma coisa sublime, muito bem amparado. E muito bem amparado. E trouxe essas verdades todas puras, cristalinas, não poluídas. Essa é a grande vantagem. Se você pegar um jovem, um adolescente, uma criança e pedir para ler a Bíblia, ele não entende nada. Se ler o Evangelho segundo o Espiritismo, o início pode até de repente ter dificuldade. Mas no final, todo capítulo terá no final. Instruções dos Espíritos. Pronto. Esclarece, está tudo mastigado para a gente. Porque o objetivo é esse. O objetivo é que a verdade venha no momento que a gente tenha a condição de receber essa verdade. Jesus deixou as parábolas com esse objetivo, para que não fossem deturpadas. Porque está lá a parábola. Entendeu, não entendeu, entendeu mal, mas ela está lá. Em algum momento, lá na frente, que agora, nós iríamos, então, entender e interpretar de maneira adequada. Que é o que está acontecendo agora, no mundo. Que é o que está acontecendo agora. Então, as reencarnações são fundamentais para que se concretize esse mecanismo da lei de causa e efeito. André Luiz, Allan Kardec, Emmanuel, todos esses benfeitores já vêm nos falando sobre a reencarnação e os processos reencarnatórios. Já há muito tempo. E hoje a ciência começa a comprovar tudo o que esses benfeitores falaram. Mas Kardec previu isso, a união da ciência com a espiritualidade. Leon Denis previu que neste momento que nós estamos vivendo agora, nós teríamos o quê? O espiritualismo científico. Está no livro dele, de 1908. Ele previu isso. E está acontecendo. Sabe por quê? É uma opção de pesquisador, de neurocientistas, principalmente nas universidades americanas, onde tem mais pesquisa, estão todos estudando a espiritualidade. E unindo a espiritualidade à medicina. E unindo a espiritualidade e a medicina.
Então, o que tem hoje pesquisador estudando espiritualidade, publicando, saindo em revistas importantes da ciência, da medicina, da física, vocês não fazem ideia da quantidade. Se vocês entrarem num site chamado PubMed, que é um site de biografias eletrônicas de pesquisas mundiais super conceituado, que é o que a gente usa para as pesquisas científicas, vocês vão ver a quantidade de trabalhos publicados na área. Só vocês colocarem lá, medicina e espiritualidade, vocês vão se surpreender. Universidades só conceituadas. Universidade de Harvard, de Oregon, de Virgínia, da Pensilvânia, só universidades renomadas, publicando coisas impressionantes. Sabe o que essas publicações estão fazendo? Então, elas estão confirmando o que André Luiz falou nas suas obras. Vários livros, Missionários da Luz, Mundo Maior, Evolução em Dois Mundos, Nosso Lar, que André Luiz foi médico aqui encarnado, e médico no plano espiritual, e também contínuo de pesquisador, trouxe uma porção de coisas e informações para a gente. Coisas cabeludas. Que a gente, quando lê aquilo lá, né, lá atrás, não, isso aqui não é viável. Não é que a ciência está provando tudo. E agora, recentemente, foi publicado na revista Lancet, a revista mais importante e famosa do mundo, da ciência, que os pesquisadores de Harvard reconhecem as publicações do Chico Xavier, das obras de André Luiz. Porque aquilo que Chico Xavier, naquela sua humildade, psicografou aqui no interior de Minas, no Brasil, aquele conteúdo passado pelo Espírito André Luiz, estão sendo todos confirmados pela ciência. Todos confirmados. Graças a Deus. No Evangelho, capítulo 5, item 5 a 13, tem algumas coisas que são muito importantes, que fazem a gente compreender melhor a causa de nossas aflições. Então, as nossas aflições causadas por problemas atuais é mais fácil compreender. Então, se você fuma a vida inteira, você tem grande chance de ter câncer de pulmão. Você está se destruindo. Lei de causa e efeito. Se você come demais, vai ficar obeso, vai desenvolver diabetes, vai fazer síndrome metabólica e vai se destruir. Lei de causa e efeito. Se você fez mal a alguém, reconhecidamente, você acaba recebendo depois o troco daquela pessoa, ou de familiares ou amigos daquela pessoa. Lei de causa e efeito. Aí fica fácil a gente entender. O problema é, nasceu uma criança com uma malformação congênita grave. Um jovem tão bom que todos gostavam. Um rapaz de luz, bom, não fazia mal a ninguém, e aparece com um câncer irreversível e desencarna cedo. Um jovem cheio de perspectivas na vida morre num acidente trágico. Aí essas a gente não entende. Essas são ditas fatalidades. Aí o Espiritismo vem nos ensinar. Não existe fatalidades. Não existe fatalidades. Não existe um acaso. Tudo tem um motivo. Aí vem as causas pretéritas, as causas passadas. E aí nós temos que entender isso para poder sabermos enfrentar esse sofrimento. Porque imagine uma pessoa passar essa vida com tanto sofrimento, dor, adversidades e não aprender nada com isso. Aí foi em vão. Vai sofrer tudo de novo depois. Não conseguiu se adiantar em nada. Agora, se a pessoa tem esse conhecimento, sabe, olha, só estou sofrendo, tem motivos. Lógico, as adversidades surgem na nossa vida para nós tentarmos enfrentá-las e superá-las. Não confundam resignação com acomodação. Não é isso. Ah, aquela mulher apanha do marido. É porque ela precisa apanhar, porque é a lei de causa e efeito. Negativo. Deus não falou isso, a doutrina não fala isso em momento algum. Negativo. Não é para isso. Mas não é para revidar a agressão. É para ela fazer o quê? Denunciar. Que as leis humanas vão punir. Elas estão aí por isso. E ela vai enfrentar essa dificuldade e essa diversidade da melhor forma possível, tendo o entendimento que se ela está sofrendo com aquela pessoa é porque algum mal ela fez àquela pessoa, e aí ela tem a capacidade de perdoar. Não precisa continuar apanhando, mas vai perdoar. E jamais revidar a agressão. Essa é a forma
Como ela pode julgar aquele que está agredindo? A prece, a oração, que tem um poder enorme, que os benfeitores nos falam isso repetidamente. Toda a literatura da doutrina espírita nos fala sobre o poder da prece. E a ciência hoje está provando o poder da prece, inclusive para a cura física. Então nós temos que utilizar esse instrumento maravilhoso e divino, que é a prece. Mas não é só ficar rezando. Não adianta você ficar só rezando. É a prece e se esforçar. E trabalhar no bem. Estudar, aprender, praticar e transmitir. Então precisamos fazer as duas coisas simultaneamente. Esse é o caminho que os benfeitores têm nos mostrado e que depende só de cada um de nós. Bom, André Luiz nos explicou em Evolução em Dois Mundos e Missionários da Luz todo o processo reencarnatório. Ele falou que nós reencarnamos no corpo sutil de agora os males que alimentamos no nosso ser no passado. Ele nos fala sobre o corpo causal, causando um problema no perispírito, quer dizer, o trauma no perispírito, causado pelos nossos males, pela nossa cristalização de coisas ruins, e que nós levamos esse trauma no perispírito além do túmulo. Esse trauma nos persegue no nosso corpo espiritual, no plano espiritual, e depois nós reencarnamos com esse trauma. E ele explica detalhes. Ele mostra os laços desse corpo espiritual, desse perispírito, esse modelo que vai formar a nossa parte biológica, né, interferindo no desenvolvimento orgânico. Ele fala em ontogênese, na embriogênese. Desde a fecundação, os laços desse perispírito defeituoso, causado por nós mesmos, por males do passado, interferindo na embriogênese. Isso, quando André Luiz Chico Xavier escreveu isso, em 1940 e poucos, a ciência não sabia disso. E ele foi mais longe. Ele falou que isso, os fluidos magnéticos produzidos por esse trauma do perispírito, ia atuar no citoplasma das células, especificamente nas proteínas das células. E essas proteínas das células que iam mudar o gene, o núcleo da célula. E com isso ele quebrava a teoria que a medicina estava defendendo até então, que era o determinismo genético, que tudo que acontece conosco fisicamente vem do determinismo genético. Errado. Você tem uma família que tem um problema hereditário, um gene forte, a gente chama de dominante, e você tem aquela família 5 filhos, 2 têm a doença, 3 não têm. Por quê? Se todos têm o mesmo gene e ele é dominante. A ciência não explicava isso. É uma questão de fatalidade. Não existe fatalidade. Aí André Luiz nos explica isso. Mas o mais legal disso tudo, que veio o projeto Genoma. Esse projeto Genoma e o projeto Proteoma, que terminou a primeira parte em 2000 e pouco, e está agora na segunda parte, provou exatamente isso. Isso foi publicado nas revistas mais importantes de medicina. E caiu por terra a história do determinismo genético. Sabe o que os cientistas descobriram com o projeto Genoma? Eles descobriram que não é o gene que determina a nossa evolução biológica, mas que são as proteínas do citoplasma. Nossa. Os cientistas foram descobrir isso agora. André Luiz falou isso em 1940 e poucos. Olha que legal. É muita luz, né? Só não enxerga quem não quer. Por que é muita luz? Quer mais comprovação do que isso? Isso está publicado, gente. Isso está publicado em revistas muito importantes. E aí o chefe dessa pesquisa do Projeto Genoma, que ganhou o prêmio Nobel e tudo, o cientista Francis Collins, que é o chefe da equipe, ele chegou à seguinte conclusão: olha, o ser humano tem apenas 300 genes a mais do que o rato. Por que tanta diferença? Porque tem algo mais. Ele chegou a conclusão até agora do Projeto Genoma é que ele concluiu que tem algo extrafísico. Tem algo extrafísico. Lógico que na comunidade científica ainda existe muito paradigma, né, de reconhecer a espiritualidade. Está mudando. A todas as universidades americanas que têm cursos de medicina já têm a disciplina de medicina e espiritualidade.
Nós aqui em Taubaté, na Universidade de Taubaté, em Taubaté, e tal, nós já temos a disciplina Medicina e Espiritualidade, e graças a Deus eu faço parte. Foi o primeiro curso de medicina no Brasil que tem a medicina, a disciplina Medicina e Espiritualidade oficial. Faz parte do currículo, não é opcional. É oficial e obrigatório. Mas quase todos os cursos de medicina nos Estados Unidos já tem. Por quê? Porque a ciência está provando. Provando através de exames de imagem, de estudos observacionais, de estudos in vitro, existe algo mais. Aí os ateus querem, em vez de falar que é alma, aí não querem falar alma, né? Ficam com vergonha de falar em alma. Aí eles falam psiquismo. Então a moda agora entre cientistas é falar o psiquismo. O psiquismo é extracerebral. Ele não está dentro do cérebro. Ele está fora do cérebro. Mas não é alma, não. Alma não. Alma é coisa de religioso ignorante. É psiquismo. É alma. É algo que os benfeitores já vêm nos falando há muito tempo. É perispírito. Uma parte morre do nosso corpo físico e a outra continua no mundo espiritual. E volta. Entrelaçado, uma nova reencarnação. E aí nós temos um pesquisador chamado Ian Stevenson, na Universidade da Virgínia, que estudou reencarnação. Isso foi publicado no Lancet também. Sabe o que ele descobriu? Ele descobriu que as marcas de nascença e as deficiências genéticas têm a ver com vidas passadas. Um pesquisador, cientista. E vocês não fazem ideia do que os neurocientistas estão descobrindo? Vocês não fazem ideia. Porque os resultados dessas pesquisas todas ainda não estão ainda liberados. Está muito contida ainda dentro das paredes acadêmicas. Até porque eles têm medo também. Mas só que isso, obviamente, é uma questão de tempo. A física quântica deu um salto enorme, mostrando uma porção de coisa e caindo uma porção de teoria. Então está caindo a teoria do determinismo, está caindo a teoria do reducionismo, está caindo a teoria do mecanicismo. E todos estão provando que existe algo extramaterial. A ciência provando que a espiritualidade nos fala há tanto tempo. Há tanto tempo. Antes de Cristo. E está confirmando agora. Um motivo de alegria. Minha alegria. Existem hoje pesquisas avançadas em EQM. EQM é os estudos de quase-morte. Experiência quase-morte. E esses estudos, que estudam pessoas que ficam em coma meses, às vezes anos, como se fosse uma morte cerebral. E essas pessoas, depois quando acordam, elas lembram de coisas que aconteceram ao redor delas, das pessoas que estiveram com ela, tudo que acontecia ao seu redor. Só que elas estavam com morte cerebral pelos aparelhos. Então, esses estudos de quase-morte estão provando o quê? Que a mente é fora do cérebro, é extrafísico, é extracorpóreo. Em suma, gente, os estudos estão mostrando que espiritualidade está incorporada dentro do nosso corpo físico. E isso é uma coisa que hoje não tem como mais negar. Apenas que as coisas agora viram numa velocidade muito grande. Quem viu aquele vídeo do Chico Xavier, do Geraldo Lemes? Geraldo Lemes falando sobre Chico e o futuro. Alguém que leu, viu aquele vídeo? Que passou aí em vários? Viralizou aí nos apps e tudo mais. Quem assistiu, coloca lá. Põe na pesquisa lá. Chico e o futuro. É o Geraldo Lemos, que teve a oportunidade de conviver com o Chico, e ele conta a opção de coisa que Chico previu. Tudo está acontecendo. Tudo. Inclusive, ele tem até um marco. Ele fala junho de 2019. Junho de 2019. E está batendo com as descobertas, está batendo com as coisas que estão acontecendo. Ah, André, mas tem muita coisa ruim. Sim. Sim, tem. Nós estamos no estágio ainda de imperfeições, mas só que elas estão vindo à tona. Ainda há necessidade desses sofrimentos que acontecem, essas tragédias, porque é através delas que gera comoção, o sentimento bom, a solidariedade e tudo mais. Nós precisamos. Nada é por acaso. Bom, para a gente finalizar e encerrar aqui, está estourando o meu tempo, já estourou. Como amenizar o karma e como viver melhor? Como nós podemos amenizar o karma? Eu estou pensando em me dar a melhor receita.
Depois de excluir, doutor Bezerra vai negar a receita. Ele está em carro. É a melhor coisa. Ele está em carro. Passe agora a trabalhar na sua vida pensando que tudo que você faz de ruim volta contra você. O mal que você causa volta para você. Isso é inevitável. Não tem jeito. Pare de fazer mal. Se você não consegue fazer muito bem, pelo menos não faça o mal. Já é o primeiro passo. Aí começa a fazer o bem. Aí você vai lembrar que André Luiz falou que o bem neutraliza o mal. Então, o bem que você vai fazendo, vai neutralizando o mal que você já fez. Deus é misericordioso, Ele quer que você aprenda. Então, aquela pessoa que deu um tiro no peito de uma outra e matou, corpo físico, não quer dizer que ela vai ter que sofrer um tiro no peito e desencarnar. Não. Ela vai passar por algum tipo de sofrimento para que ela aprenda com o erro que cometeu. E não faça mais isso. Então, é assim que funciona a coisa. Então, vamos começar a trabalhar isso. Temos noção e responsabilidade dos nossos atos, porque eles têm consequências. Nós somos o que emanamos. O que sentimos, o que pensamos, é o que nós vamos viver. Se você é pessimista e só fala coisa ruim, lamento, porque sua vida vai ser um inferno. Só vai se aproximar de você pessoas assim também, encarnadas e desencarnadas. Uma pessoa que só tem vícios na vida, só aproxima gente que tem vício também. E pior, vê os espíritos também, cheio de vícios. Não tem maconha, cocaína, crack lá no plano espiritual, mas ele vem fumar junto com o encarnado. Ele consegue sugar a energia do prazer do vício no encarnado. Isso também já tem sido mostrado, inclusive em pesquisa. Ou seja, nós temos que começar a cultivar sentimentos bons. Quando vier um sentimento ruim, troca pelo sentimento bom. Quando vier um pensamento ruim, troca pelo pensamento bom. Então, essas são as receitas. Tentar reparar o mal, lembrar que se está sofrendo com a agressão de alguém, lembra, você deve ter feito mal a essa pessoa, perdoa, desculpa. Não precisa amar. Os laços que foram quebrados, muitas vezes, é difícil reatar nesta vida. Mas, pelo menos, não piora a coisa. André Luiz fala o seguinte, casamento. Ele fala que é compreensivo o divórcio, principalmente quando o objetivo é a prevenção do crime, agressões. Isso é inadmissível. Tem que denunciar e a lei humana coibir. É inadmissível. Mas ele dá um alerta. Nós estamos apenas protelando, porque a nossa redenção não foi conquistada. E vou passar uma mensagem que, para quem não sabe, não é muito agradável. Vai se encontrar de novo com essa pessoa. Vai voltar em outra encarnação com essa mesma pessoa de novo. O ódio algema as pessoas. O ódio algema as almas. O ódio algema os espíritos. Então, prevenção, profilaxia com a vacina. Não ter ódio. Mas me agrediu. Não tem ódio. Você pode se defender, se agredir, você pode se afastar. Pode se afastar. Lógico que pode. Mas não cultive o ódio. Tenha pena. Transforme o ódio em pena. Pena não quer dizer que você é superior, não é isso. Pena significa que você está compreendendo que aquela pessoa é doente. É uma enfermidade espiritual. Você te ajuda. E não existe algozes e vítimas. Porque a vítima de hoje foi o algoz de ontem. É assim. Isso é lei de causa e efeito. E para finalizar, o Mário já deve estar meio nervoso. Vamos finalizar. Eu vou deixar para vocês aqui uma mensagem do meu xará, André Luiz, que ele fala o seguinte: o bem praticado hoje neutraliza o mal praticado ontem. Nós precisamos fazer a nossa renovação mental. Nós precisamos estudar, ter conhecimento e praticar. Nós precisamos ter bom ânimo. Nós precisamos ser otimistas. Se nós, mais um pouquinho espiritualizados, não formos otimistas, quem será? E nós temos que levar esse otimismo, essa luz para as pessoas que estão desesperadas.
como diz a canção de Francisco de Francisco de Assis, onde há desespero que você leve esperança, onde há tristeza que você leve alegria, onde há trevas que você leve a luz. A maneira que a gente tem de anular a escuridão é acender a nossa luz. Não é acender a luz do outro, não. É acender a nossa luz. Então precisamos ter bom ânimo. Bom ânimo. E não precisamos. Toda edificação da alma requer disciplina, esforço e perseverança. Disciplina, esforço e perseverança. E que nós possamos então sair daqui hoje renovados, fortificados, com uma energia boa, com fé na providência divina, e vamos estudar, aprender, praticar e transmitir. Que assim seja, graças a Deus. Thank you.